galera, estamos aqui de volta e vamos lá, estamos atrás das baterias, né? Vamos lá, temos que achar as 25 baterias pro tiozinho liberar a ponte lá para nós, né? Que senão tá ligado, né? Ok. Vamos lá, eu lembro de ter deixado uma bateria aqui para trás. Só não lembro exatamente onde. Quase eu nem vi ali, mas beleza. Ok, deixa aí, passamos. Boa. Aqui tem um esqueminha que a gente tem que ir. Peraí, vamos descobrir aqui qual é que é da parada. Entendi. Tá, assim também funciona. Aí, passamos. Vamos ver aqui embaixo. Aí. Pegamos, vamos pegar ali as estrelitas. Oh. Aí. Vou pegar as estrelinhas aqui. Boa, vambora. Partiu. Opa. Aí. Oh. Lá em cima. Opa. Vamos lá, tem mais uma ali. Aí agora a gente joga pra lá, passa e pega a bateria. Boa, tem uma alavanca aqui, vamos aí. Boa, tranquilinho. Vamos ver o que tem aqui pra baixo. Ok, tá, não tem. Tem uma bateria lá do outro lado. Nossa, mas vai ser sinistreza pegar aquela ali, hein? Look for a man called... Ah, é, desculpa, estou procurando por um homem chamado Ernesto. Eu não posso deixar ninguém entrar, ao menos que resolva a charada. Mallets, não sei o que significa. Caraca, bicho. Sinceramente, eu não sei o que tem que fazer ali, cara. Vamos voltar aqui pra cima, vamos ver o que a gente consegue aqui, se a gente consegue alguma coisa que nos ajude, sei lá. Ok, vamos lá. Vamos, deixa ele passar, aí. Ok. Uou! Tem um bichinho ali, mano. Isso aqui a gente vai resolver rapidão ainda. Vamos puxar aqui a alavanquinha, vamos ver o que acontece. Ah, tá. Já entendi, a gente libera ali embaixo. Ok, chegamos aqui em cima, mais uma bateria pra nós, beleza. Vamos ver se a gente pega aqui as estrelinhas aí. Tem mais estrelas aqui. Oi, caramba, não sei onde. Ufa. Ah, mais uma bateria pra nós.
Mais estrelinhas também, isso é bom. Vamos pegar outra ali agora, galera. Agora já peguei o esquema aqui. Oxi! Aí, aí! Ok, aí, tamo indo. Oi! Não dá pra passar aqui. Ô, moleque! Achamos, hein? Só implantar uma bombinha ali, mas. Não, deixa quieto. Eu volto aqui depois. Lá, aí, mais uma bombinha. Eita, os cubinhos, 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 cubinhos. Aí. Ufa! Boa, boa. Oi! Sinistro, hein? Ai, tem mais coisa lá em cima, cara. Deixa eu ver aqui. Foguinho, boa. Não consegui, eu tentei ali, galera, acabei morrendo, mas vamos continuar. Pegar a alavanca aqui, oh! Subindo, chapéu, sapatos, calças usadas e... Welcome to the penthouse. Brincadeira, vamos lá, continuar aqui. Oh, Jesus amado, eu esqueci de um negócio lá embaixo. Ok, estamos aqui. Tem muita coisa aqui para baixo, galera. Olha só. Vamos lá. Não. Nossa, cara, isso é muito grande, velho. Então tem que tomar muito cuidado. Ó, calma. Aí. Boa, nossa, estrelinha dourada, velho. Olha só que muito louco, velho. E boa, conseguimos mais um negócio pra... Mais um negócio pra arma aí, pra uma arma que a gente tem disponível aqui. Olha só, aqui também tem como se fosse um elevador, só que... Na horizontal. Ele sobe também? Que legal, cara. Ok, vamos lá. Pra cima agora. Ei, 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 ei. Ai, caí de novo, cara. Os bichinhos querem vir atrás de mim, não consegue. Bando de burrinho. Ok. Na boinha aqui. Aí, caímos aqui de novo. Vamos lá. Devagarinho, como sempre. Aí. Boa. Vamos voltar, subindo. Aí. Tranquilo. Nossa, eu até perdi as contas. Quantas células a gente já pegou de bateria, cara? Ok, tamo aqui. Ah, aquela parte que a gente não tava conseguindo passar. Lembra, galera? Será que aqui a gente já consegue? Vamos ver, peraí. Peraí. Uou, mano. Agora sim, aí, agora vai. Agora vai. Agora vai, agora vai. Agora vai, foi. Mano do céu, a gente foi muito ninja agora, velho. Errado. Bom, erramos também. Ai, não entro. Serve. Bem-vindo. Ah! Eu não consegui traduzir o resto, mas beleza.
entramos na casa da senhora, do senhor, sei lá. Não sei o que me espera. Oh! Eita, aquele robô vermelho não é coisa boa, hein? Deixa eu ver. Ah, bem-vindo, Kurt. Eu estou tão feliz que você se juntou a nós. Todo mundo neste quarto está trabalhando para o Rei Chester e a Rainha. Trying to govern the best of your abilities to everything power to protect the planet. Ah, eles estão tentando fazer de tudo para proteger o planeta, galera. Deixa eu ver aqui o que a senhora vai falar. Eles sempre estão um passo à frente de nós. Ken se infiltrou em várias partes da estrutura do planeta. Vamos ver o que o tiozinho vai falar. O rei e a rainha não merecem o planeta. Eles apontaram milhões. Principalmente o príncipe Bryce. Um dia, eles estão falando que ele um dia vai assumir aí o trono. Ok, vamos ver o que esse último tem a dizer. Minha location would probably be eliminated. Nossa, quem sabe minha localização? Eu provavelmente vou ser eliminado. Eles estão tentando fazer alguma coisa contra mim. Não se preocupe. Nós iremos achar um jeito de pará-los. Caraca, moleque. Pô, tinha você? Tá, eu não entendi muito bem, mas tem alguma coisa que alguém tá com uma chave aí pra abrir alguma coisa. É um item muito poderoso. Talvez, just using him for himself. Talvez poderemos usar para nós mesmos. Então, por que eles esconderiam? Está conectado com o planeta. Isso aí está conectado com o planeta, cara. Ih, caramba, agora tá todo mundo falando essa porra, eu tô confuso. Tá, tem uma pessoa que consegue identificar, a gente tem que achar o professor Mills. Tá bom. Vamos lá achar a porcaria do professor Mills. Não consigo sair por aqui, vamos voltar então por cima. Por cima e avante. Aí, se eu quiser comprar algumas paradas, mas ah, tá cheio, eu não preciso de nada. Ok, eu esqueci de alguma coisa. Ah, não consigo sair daqui, mano. Que saco. Ah, o robô. I'm just calling his fly. He's a better spy than I could ever hope in be. Tá, ele tá falando que é um problema todo tempo, mas que o Ken é um ótimo espião. Tá, nós estamos sem opções. Estamos tentando achar um meio de sair daqui. Tá, eu consigo sair daqui se eu for pela casa de ópera. Faça seu caminho pela ponte. Eu não consegui terminar de ler. Você precisa deste controle para ativar a ponte. Also, oh, Jesus, encontramos muita coisa aqui. Aê, agora liberou a porta. Eu tô sendo rápido demais os controles, galera. Relaxa, que é pra não ficar muito, muito cansativo o vídeo, viu? E aí, nesse meio tempo, eu tô tentando... que eu tô sendo rápido e ao mesmo tempo não sendo rápido, tentando traduzir aí pra vocês de uma forma mais, mais legal aí. Ou não, né? Sei lá. Depende do que você achar. Ok, vamos lá agora atrás do professor Mila Kunis. Tá valendo, né?
aí, vamos abrir aqui a porta. E aqui, vamos lá. Sai daqui, bichinho chato. E agora a gente vai embora, cara. Embora não, né? Partiu próxima parte. Beleza, a gente já tinha passado por aqui. Ok, eu dei uma cortada no vídeo, tá, galera? Pra não ficar tão cansativo. Estamos chegando. Aí, cara, estamos fazendo nosso caminho, bonitinho. Chegamos na VIP, vamos chegar na VIP House. Aí, VIP House, estamos aqui. Agora a gente não volta mais. Mano, esse negocinho é muito chato, velho. Aí, passamos, subimos, tem mais gente trabalhando aqui. Aí, a gente já conhece aqui, mano. Eu tô viajando, ó. Já passamos por aqui várias vezes já. Atrás das porcarias das baterias. Baterias. Aí, beleza. Tranquilinho, na boinha. Ok. Oh, cuidado. Esse Scott que eu tô dando, galera, é pra dar uma aliviada no tempo do vídeo aí, porque o gameplay ficou bem extenso. Então eu tô dando alguns cortes aí. Aí, passou, fatiou. Tem mais uma bateria ali. Ok. Aí, aquela velha e boa tática. Chegar lá em cima. Aí, vambora. Ah, um bloquinho, cara. Isso vai ser útil pra gente. Deixar ele cair. Então, onde caiu? Ah, tá. Eu falo, nossa, onde caiu o bloquinho? Ok, vamos lá, rapidinho. Boa. Aí, vamos pegar o bloquinho. Aí, calma. Pô, e o bloquinho? Ah, o bloquinho caiu. Tá, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Pera aí. Tá, vamos analisar bem. Eu preciso ser rápido. Tá bom. Mais uma bateria pra gente, a gente já tá com 26 baterias. Acho que já é o suficiente, eu não lembro quantas ele pediu. Uia, quase um míssil me pega. Ô, Jesus amado. Ok, agora aqui. Okay. Tranquilidade, bonitinho. Deixa ele passar. Aí, mano. Ok, aqui agora eu vou ter que. E aí? Aí a gente consegue. Pegamos mais uma bateria. Isso é bom. Difficulties, hein? Difficulties agora. Ok, aí. Passei. Eita, bicho chato. Nossa senhora, é muito.
muito espinho, velho do céu. Aqui. Tá, já vimos que a plataforminha levita. Vamos lá. Boa, e segura nós também, né? Isso é bom. Passamos, tem uma bateria ali em cima. Ui. Aí, pegamos mais uma. Nossa senhora, 27 baterias já. Mais uma lá em cima, cara. Subiu, fatiou, passou. Ok, vamos lá. Na manhinha. Aí chegamos aqui, mano. Aí pra lá, pra passar pra cá. Olha, tem mais uma aqui, ó. Vamos lá então. Ixi. É, esconderijo. É bom, dá pra passar aqui. Aí. É, tem coisa ali. Ah, eu acho que se esse bicho vier pra cá, ele morre. Morreu. Morreu. Tá bom, olha lá, mais uma bateria pra gente. Foi. Aí, mano. Sorte! Dei sorte. Tem mais uma bateria lá em cima, cara. Deixa eu ver o que a gente vai aqui. Aqui, aí. Boa, mais uma bateria. Acho que só tá faltando uma lá em cima que eu deixei, mas se eu não me engano. Não, um coletinho que a gente perdeu um, né? Ok, tamo aqui. Mais uma bateria. Caraca, mano, é muita bateria. Eu não lembro exatamente quantas baterias ele queria, velho. Aí, a gente conseguiu pegar pelo menos mais uma caixa, então. Pô, legal, galera. Vou soltar a caixa aqui. Ah, impede os bloquinhos de jogarem mísseis. Deixa eu deixar ela aqui. Ok, tá o bichinho lá. A gente tem que colocar duas caixas ali, né? Eu acho que a gente já tem já as duas, hein? Que a outra tá lá em cima. A gente vai ter que buscar. Deixa eu ver aqui, bonitinho. Ó lá, foi. Entregue com sucesso, cara. Putz. Agora a segunda nós vamos jogar lá pra baixo. Jogar lá pra cima também não rola, né? Fazer o mesmo esquema. Aqui. E lá a gente pega e... Ó. Mandou. Agora a gente só ir lá e ajeitar tudo bonitinho. Aí, aí, mano. Põe a outra lá. Aí, passamos. Passamos, mano. Olha só. Parte secreta, cara. Quem diria, hein? Será que a gente tem que usar essas caixas lá em cima também? Ok, galera. Estamos de volta. Estou aqui numa outra parte do cenário que a gente já tinha feito. Voltando, que, meu, esse jogo em vai e volta em uma insanidade da beba, velho. Ok, vamos lá, vou passar reto aqui. Acho que agora deve dar, né? Acho que deve dar pra gente já usar a ponte. Mas a gente já tem as 25 baterias. Olha aí o cara da ponte.
nosso amigaço. Ah, bom trabalho! Não, vou... segure seu chapéu. A ponte vai descer, velho. Olha aí. Beleza, galera. Conseguimos recuperar aí tudo pra gente poder passar na ponte. Você tem certeza que quer passar? Eu não sei o que tem do outro lado. Bom, vamos lá, né, galera? Algum lugar essa ponte vai dar. Será que a gente já consegue? Não, ainda não dá pra gente pegar a parte ali, né? Provavelmente a gente vai voltar ali, galera. Eu tenho quase certeza disso. Vamos continuar. Aê, mano, passamos. Oh, finalmente passamos da ponte. Ok. Mano, isso aqui tá com cara de boss, hein? Tá me cheirando a boss. Tô falando. Tô falando, tá me cheirando a boss, cara. Eita, que nada, mano. É um negócio que tá... Eita, moleque. Eita, zica do pântano, véi. Vambora, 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 vambora. Tá tudo sendo destruído. Não, não. Ah, ai, não. Vai, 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 vai. Vai, bichinho, vai, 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 bichinho, vai, bichinho, vai, bichinho. Ai, Jesus, ai, Jesus, ai, Jesus, ai, Jesus. Aí, fomo. Ufa. Nossa, malandro. Que bagulho sinistro, velho. Ok, Maze, eu não lembro qual é a tradução, mas beleza, chegamos aqui e tá bem escuro, hein? Porra! Não, não dá pra acender a luz. Já percebi isso. As estrelas aqui, vamos coletar as estrelas. Aí, mano, de boinha, de boinha. Aí, moleque. Ok. Ah. A gente conseguiu uma bota. Anti-gravity. Olha, são umas botas de antigravidade, cara. Porra, que legal, cara. Opa, quase caímos, mas estamos tranquilos, ainda estamos aqui. Calma. Ok, cara, tem muito lugar para explorar aqui, velho. E é muito grande também, é muito escuro essa parada, malandro. Aí, tem mais estrelinha aqui, eu não sei para onde eu tenho que ir, cara, eu tô confuso. Vamos descendo. Isso é um portal? Não. Vamos indo. Tá bom. Algum lugar a gente vai chegar, cara. Isso eu tenho certeza. Ah, ali a gente tem mais uma botinha. Vamos pegar a botinha. Não sei porquê, mas eu acho que o cenário vai acabar virando. Uma leve impressão só. Tá estranho isso aqui, hein? Galera, eu tô gravando, mas eu tô com uma tossezinha, cara, bem chata. Então, vocês estão ouvindo aí, então eu vou pedir desculpas por conta disso. E malandro, olha, muita estrela, caraca, moleque. Muita estrela, velho. Não deu
deu em lugar nenhum aqui pra gente. Tem uma saída desse lugar? Vamos lá, vamos continuar. Pra cima e avante, cara. Vamos lá, partiu. Oh. Ah! Aí. Vamos passar aqui, aí. Não, ainda não é aqui que eu tenho que ir. Ah, Jesus, eu tô perdido. Eu não sei mais o que tem que fazer. Acho que eu tenho que subir por lá. Não sei. Aí, beleza. Vamos descer. Oh! Não, calma. Ah! Ah, vamos dar um rolê, uns rolê por aqui e tá tudo certo, mano. Ah, tá tranquileza. No preto, breu, sei lá. Ih, tem um inimigo lá em cima, hein? Eu vi. Ih, bombinhas. Tá, já tô... Significa que tão perto de alguma coisa. Do que eu não sei. Ou a gente voltou pra esta casa já? Nem sei mais, velho. Jesus. Já nem sei onde a gente tá. Vamos voltar tudo. Vou pegar aqui a bombinha. Coletinho, mas tô cheinho. Não, tô gordinho já, mano. Tô cheinho. Ok. Tem um inimigo ali, ó. Tá rodando, girando. Deve ser pra lá que eu tenho que ir. Bom, galera, eu vou ficar aqui dando um rolê. Se eu achar a saída, achei. Se não, sei lá, tá? Mas é isso aí, galera. Galera, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Não se esqueçam de avaliar o vídeo aqui embaixo, se possível comentar e compartilhar. Ah, não é inscrito? Então inscreva-se para não perder próximos vídeos dessa série, entre outras. Eu, galera, vou ficando por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.